La educación popular está viva, sigue siendo viva y está viva en el conjunto de experiencias que realizan los movimientos sociales, las organizaciones de base, los maestros, las universidades, también autoridades, ¿no?, desde algún campo de los gobiernos llamados emergentes. Es decir, la educación popular, si bien nació fundamentalmente fuera del espacio escolar, en la comunidad, ¿no?, en el espacio informal, sin embargo, hoy podemos decir que es como el agua, ¿no?, que ha ido filtrándose por diferentes instancias, porque la vocación de la educación popular es el cambio, la transformación y soñar en una vida donde podamos combinar el pan, la justicia y la belleza. De dudas, también es bueno afirmaciones. Entonces, ¿en qué cosa nos afirmamos en la educación popular? Lo primero es que es una educación que parte del contexto, que mira la realidad y que responde a situaciones históricas concretas. Por eso, lo de ayer de repente no se parece a lo de hoy, pero sin embargo se parece mucho. ¿Por qué? Porque hay indudablemente una base de radicalidad, ¿no?, una base de cambio, una base de transformación, que es lo que caracteriza a la educación popular. Y un aspecto fundamental también es que esta educación, la educación popular, al mirar este contexto y la realidad específica de los actores sociales, de los sujetos, también hoy está sumamente preocupada por esta realidad que sucede en nuestro planeta. Entonces, es abarcativa, es holística, es una opción básica de transformación de las injusticias, de la dominación, de la exclusión, y tiene como punto fundamental el empoderamiento de los actores sociales, es decir, que cada uno tenga su voz, que cada uno, ¿no?, desarrolle aspectos de transformación, y en esa construcción de subjetividades críticas. E indudablemente es una pedagogía de la relación, por lo tanto es una pedagogía de la negociación cultural de manera permanente. También la educación, quer seja formal o informal, remete a totalidad del modo de producción de la vida en sociedad, que es marcado históricamente por la división social del trabajo, que define tanto a qualidade do acesso ao conhecimento acumulado pela humanidade, quanto a qualidade da formação técnica. Essa dicotomia é uma das raízes das desigualdades sociais e educacionais, sendo que permite, ou não, a inserção dos sujeitos ao usufruto das riquezas materiais e simbólicas produzidas socialmente. O que me indigna é o seguinte: por que perder esta perspectiva das mazelas do modo de produção capitalista, da necessidade de construção de uma sociedade sem classe? Nós, os intelectuais, não temos análise que daí decorre o empobrecimento? Temos. Nós, os intelectuais orgânicos, abdicamos disso. Mas então, como potencializamos nossas ações na direção da boa política? Como fazemos autocrítica da nossa ação? Como fazemos? Como avaliamos a nossa prática? Como
da educação popular, que é de que o sujeito tem que se envolver no seu processo, pode ser efetivamente considerado nos processos educativos que nós desenvolvemos. Então, a história também nos mostra que é necessário a gente olhar e ver o que é essa educação popular. O que é essa educação popular hoje? A educação popular que está sendo realizada hoje, ela tem uma intencionalidade política, né? Ela busca um processo de autonomia, né? Rumo à emancipação dos sujeitos e à transformação da realidade, ou uma educação popular porque ela possibilita que um número maior de pessoas estejam pensando ou estejam acessando direitos, estejam pensando sobre aqueles direitos, né? Então, porque aí você tem duas intenções, né? Uma intenção limitadora e a outra uma intenção rumo à emancipação política e à transformação social. Entra num processo de luta pela terra, reforma agrária, transformação social, é quando ele entra no movimento, ele não participa disso já andando, ele tem que desenvolver esse processo de formação ao momento que o movimento vai se desenvolvendo sua história. E aí como isso se dá? Isso se dá que quando a gente entra num acampamento, num assentamento, a gente tem que participar do processo de construção desse acampamento, esse assentamento. Não é nenhuma cartilha que diz como fazer. É a participação do sujeito em movimento que vai construir essa trajetória e vai construir o próprio movimento e a luta que se propõe a fazer. Então, essa palavra chamada organicidade, para nós, é bastante importante. E é ali que se dá, na verdade, a essência da educação popular dentro do movimento. Aí quando a gente já vai para um processo de formação mais formal, que é as conquistas que o movimento vai desenvolvendo ao longo da sua história, no sentido assim, da construção da escola, a luta por parcerias nas universidades, enfim, esse processo de organicidade não fica no assentamento, no acampamento e nem no movimento. Vai para dentro desses espaços também, porque ali naquele espaço vai o sujeito que participa desse processo de luta. Então, a gente sempre fala que quando a gente conquista qualquer curso, qualquer processo de formação dentro do movimento, a pessoa não vai individualmente, ela vai coletivamente. E, no entanto, ela leva todas as contradições, os desafios, os objetivos que esse movimento tem para dentro desses processos. Isso eu falo na coisa da democratização, antes de você ter educação emancipatória. Eu tenho que, de fato, transformar a escola num ambiente democrático popular. Ela tem que ser democrática e ela tem que conservar a relação de todas as pessoas do seu entorno. Ela tem que induzir, ela tem que ser capaz de induzir e contribuir na sua aprendizagem de sujeito social. Eu tenho que fazer uma relação dos conteúdos que eu tenho nas disciplinas com o que acontece no dia a dia, inclusive transformando, porque eu sou adepta que a gente precisa ter um currículo, mas a escola, ela tem que trabalhar o currículo da forma melhor que ela se relacione com a comunidade. Eu não preciso começar A, B, C. Eu posso começar pro Z, eu posso começar do infinito, para usar as letrinhas. Eu tenho que dar conta de um currículo, mas eu tenho que discutir com aquela comunidade como eu vou fazer isso. E eu tenho que permitir que ela se organize e pense até de formas diferentes, que não tradicional. Porque senão nós não estamos dando chance da educação ser de fato criativa. Porque eu acho que teve um momento que a educação, o professor, ele era a carreira mais criativa que você tinha. Porque você fecha a porta da sala, você pode fazer qualquer coisa.
penso que todos os movimentos deveriam se colocar, né? Não sei se se colocam, que era o desafio de acolher o novo. O desafio de acolher não significa aderir, não significa não ver criticamente, mas significa abrir a... A gente tem uma brincadeira lá em Recife que é assim, abre teus sensos à matéria, mas é isso, né? A gente abrir para ver o que está acontecendo de novo. Tem uma filósofa feminista da França, Françoise Colin, que ela, escrevendo sobre a arte, não sobre a educação, ela diz uma coisa que eu acho fantástica para pensar esse momento, assim, dos movimentos sociais, que é assim, será o pensamento pensado capaz de acolher o pensamento pensante? A questão para a gente é de que pensar a educação popular é justamente a gente poder ser vazado, a organização ter sua perspectiva política vazada pelas contradições sociais. Eu queria citar um fato de que muito nos orgulha no DF, no caso, de uma opção que alguns movimentos fizeram dialogar conosco no período de junho, né? Ataques a militantes de movimentos sociais feministas, movimento negro, de organizações partidárias, de organizações sindicais, etc. Né? Isso tudo aconteceu. E, em determinada ocasião, por uma articulação que a gente já tinha, um pessoal que estava se organizando, o pessoal que era fez o grupo A Cor da Marcha, né, que era um militante do movimento negro, chegaram e começaram a dialogar com algumas experiências, e entre as experiências que estavam presentes, falaram, cara, quais experiências nós podemos dialogar aqui enquanto movimento negro? Né? E uma dessas experiências era o movimento Passe Livre, porque no DF nós temos vinculado esse debate racial, o debate de classe e o debate de gênero, vinculado ao transporte. E no nosso trabalho de base nós podemos pensar como a questão do transporte está vinculada a essas três questões, né, que estruturam a sociedade brasileira. Né? Como o transporte não fomos, né, eu como negro vivenciava isso, mas não foi o conjunto do movimento e sobre nossas mentes iluminadas que pensamos a dificuldade do transporte no que diz respeito à questão racial, no que diz respeito à questão de gênero, no que diz respeito à questão de classe. Foi ou como sujeitos dessa história, né, sujeitos de classe, de gênero, de raça, ou nos coletivizando juntamente à população de periferia negra, juntamente aos movimentos feministas, juntamente ao movimento operário. Né? O que eu estou querendo colocar o vínculo aqui é que a nossa politização ela foi fruto do nosso trabalho de base. Primeiro era uma ferramenta e depois transforma no princípio. Porque o trabalho de base, com perspectiva de educação popular, nos trouxe a possibilidade de aprender com a nossa luta, de aprender com a nossa realidade e de nos constituirmos, então, né, na nossa leitura, a gente pode estar errado, mas uma perspectiva cada vez mais transformadora. E agora eu vou passar para a nossa experiência. Né? Eu sei que tem diferenças históricas, né? Contexto histórico muito diferente, mas eu quis usar essa metáfora para a gente fazer um diálogo aqui. Que a Assembleia dos Povos da EFR, que surgiu em junho, né, após o contexto das mobilizações, e que, né, estou fazendo a provocação de que a vitória foi a derrota, né, foi a nossa derrota. Enfim, nós juntamos um grupo, diante, né, dessa perspectiva toda, juntamos um grupo, né, bem heterogêneo, em que tinha alguns partidos políticos participando, os autonomistas e alguns integrantes que faziam esse diálogo com a Marcha do Vinagre, com a Brasília, e estabelecemos uma metodologia, né, criamos a metodologia, né, num processo para fazer uma assembleia bem participativa e tal. E o que acontece? Chegam alguns partidos com as práticas já, alguns partidos, não foram todos, deixar isso claro, registrado. Com as práticas bem viciadas, né, que não estavam propostas ao diálogo e tal, e tentaram hegemonizar o processo e saíram, acabaram sendo vitoriosos nesse processo, né, num processo de disputa, né, declarado, tentaram hegemonizar e tal, e saíram vitoriosos. E nisso que é a minha provocação aqui, que essa vitória foi a derrota da Assembleia, porque a partir daí, todo o potencial que a gente tinha ali, acho que ele começou a se desfazer. E nisso, né, saltou os olhos, né, algumas necessidades que a gente tentou construir, né, de uma participação enquanto educador popular, que é de criar metodologias, plataformas que possibilitem condições, né, que dê mais equiparação para os participantes, com bagagem diferente, né, os militantes experientes com quem estava ali a primeira vez, foi dos atos, a primeira assembleia de, sei lá, de 150 jovens que estavam ali, era a primeira assembleia que estavam participando. Então,
aqui está um dos papéis que eu acho que deve ter o educador popular, de justamente criar metodologias, participar ali no processo e encaminhar sistematização, né, que possibilite uma equiparação de participação ali, né, que a gente colocar a nossa experiência como educador, né, para justamente não acontecer essas práticas como aconteceram aí e a gente conseguir avançar e se reinventar politicamente. Aula é a vida e, fundamentalmente, educação é política. Então, ao mesmo tempo que a gente combate os valores conservadores, alimentando nossos valores, nós fazemos um resgate. Isso não é uma coisa, não é uma propriedade de cursinho popular, né? É uma propriedade de quem faz educação popular, né? Cursinho é uma prática, uma forma de praticar a educação popular, que é o resgate da política. E acho que esse é, talvez, um dos trabalhos mais nobres. Então, quando comecei no cursinho, no primeiro dia de aula, o professor trouxe um texto de um cara chamado Rubem Alves. Depois eu fiquei triste, ele foi fazer propaganda de material didático da televisão. Mas ele tem um texto lindo que, de tão velho e tão simples, ele é genial. Ele diz que, sobre política e jardinagem, que vocês conhecem, é um negócio tão bonito que toca nos meninos e a gente usa ele, pelo menos no meu cursinho até hoje. E acho que essa é a tarefa de nós adultos, de quem faz política grande, da macro política, que é o seguinte: vocação vem do latim vocare, que quer dizer chamado, chamado por um fazer, no lugar do fazer, fazer amor. No lugar de política, mundo, fazer amor com o mundo. Faço psicologia diamante, é o termo que ele usa no texto. Faria mesmo que não ganhasse nada para fazer. Militância, certo? Ação política militante. E a política vem de polis, cidade, que é um lugar organizado para a vida, e o político seria aquela pessoa que, tendo nascido com uma vocação de cuidar do mundo, ocupa o lugar do político para cuidar daquele espaço coletivo ordenado em mãos para busca da felicidade coletiva. Esse é o resgate de política que a gente precisa fazer no trabalho de educação popular, em tudo que a gente faz e que os partidos de esquerda deixaram de fazer. Se tem uma organização que tem poder, que tem força, que tem dinheiro, que tem estrutura, partidos, sindicatos e movimentos grandes, precisam recuperar esses valores e fazer isso cotidianamente.